É, então, vou falar do Corinthians primeiro, que venceu, vou começar com o Vampeta E soma, olha, quem diria? Olha o que eu tô dizendo aqui, Vampeta. Corinthians vence e soma, soma seis jogos de invencibilidade. Ah, é. Que fase, hein, Vampeta? Que fase, que nem fala que nosso amigo Milton Leite. É. Que beleza! Eu vou falar assim, ô Nilson. A chegada do Mancini mudou muito, né? só pegar os, os nove jogos do Thiago Nunes, ou do Coelho, eu acho que também foram nove eu o do Mancini, a pontuação de Mancini, é, na famosa frase agora G4, né? É, é, a pontuação de Libertadores, né? O futebol vem melhorando, né? Jogou bem contra o São Paulo. Ontem também fez uma boa partida. Tá o Zé aqui? A gente falou. Pô, tanto uhum. tempo que eu não vejo o Corinthians criar tantas oportunidades de gol. Uhum. Não é dizer que o Goiás foi, foi moleza, não. O Goiás também criava também, tá em último, colocado. E chegou também. O jogo ficou arriscado o tempo todo. O Corinthians poderia ter feito o terceiro, não fazia. O goiadinho é com perigo. E engraçado, você vê como é o campeonato nacional. O Corinthians, há 10 dias, venceu o primeiro colocado da competição com o São Paulo. O São Paulo não criou quase nada. Teve duas chances de bola para ali com o Reinaldo e com o Gabriel Sara. E ontem pegou o último colocado que criou umas sete, 8 chances de poder ter Teve uma hora gol. que eu vi que tava 10x10 10 em oportunidades. É oportunidade, oportunidade mesmo assim, de gol, De finalização, né? De finalização. Ó, só de Bom bola... Na... Ó, ontem, Só cá. de bola na trama um foi um, um jogão. Cinco. Ontem foi um jogão. Não, foi só, só de foi bola na trama foi um a 5. É um a 5, cabeçada, e o Corinthians fez dois gols tabelando, assim, é. que você não via de tabela o João impedido, o João perdendo gol cara a cara. Quer dizer, o Wagner Mancini deu uma cara assim, falou, ó, oh, primeiro consertou a zaga, né, que era o um ponto forte ao longo desses últimos anos de Corinthians sempre foi o um centro defensivo né? e agora a gente vê uma melhora na parte ofensiva, Ah, é o Goiás é o último colocado, é o que se apresenta no campeonato e o Goiás tirou ponto do Palmeiras tirou ponto do Inter né? tirou ponto do Grêmio quer dizer, não foi fácil mas mais três pontos tá ali na nona colocação perto do sétimo e, e propriamente até do sexto para a sexta colocação acho meio difícil porque ali vai estar tá Grêmio vai estar tá Inter né? Provavelmente vai estar Atlético Mineiro e o próprio Palmeiras. É difícil, mas para uma sétima colocação, a ah, depender do que vai ser a Copa Libertadores e a própria Copa do Brasil, você pode sonhar com a Pré-Libertadores. Tá vendo? A Pré-Libertadores, é isso que eu tô falando, que eu tô achando também, que o Coringão vai chegar. Você cravou esse jogo também? Você falou ah? que vai é ser Coringão 2x1? Um? Não, esse aí eu tô agora aqui analisando. aqui. Esse é, aí não... Não... Esse você não gravou. Esse não tô cravando nada. E aí Zé, o Corinthians vai chegar uma para Libertadores ou não? Eu acho que ele tem chance, ele tá na briga, a partir de agora tem direito de agora sim ele tem direito a partir dessas duas últimas vitórias aliás você lembra aquela história de os quatro maiores profetas do mundo são três Jacó e Jeremias é. então eu lembro, a, a, os seis jogos de mensibilidade do Corinthians são cinco três vitórias e dois <laughs> empates né faz cinco jogos que ele não perde no Campeonato Brasileiro mas ontem eu já fiquei surpreso nas escalações eu achei Corinthians ia com Camacho com Ramiro Porque e que... mais hum, o Gabriel não, aí daqui a pouco o professor bota não, em Madri. campo o Ramiro ali de segundo volante e sem o Camacho e o Gustavo Mosquito hum. Hum. que o Gustavo Silva, enfim, um Corinthians jogando para frente, mais ofensivo. E o Goiás foi aí a grande surpresa também, cara. Eu vou bola. Botou três zagueiros, botou um volante e, e só, só. Aquela meninada né? lá do Goiás não encheu o time de, entrou de de, de, vol garotada, de volante, é? zagueiro não? O, o, o time do é? Granada, é o Madrid Granada. Ah, eu tô perguntando do jogo Campeonato <laughs> Espanhol do Real. É contra o Granada? É, o Vampeta tá noutra, tá no, outra, tá no tá outro no, além é, aí, tá lá é no é além do quem? É. Informação. Então, o, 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 o Goiás realmente é, botou um time para jogar, para buscar o gol, né? Com três atacantes ali: o Rafael Moura, o Fernandão. E que não tinha posição fixa, Corria o colocação. Ataque, e mais o Douglas Baggio é. Enfim. É, e foi um jogo bem legal mesmo. Pra quem viu o Corinthians há alguns dias atrás, e, tá vendo agora? e o Goiás na lanterna do Campeonato Brasileiro, não dá pra imaginar um jogo de tantas finalizações, oportunidades. 2 a 1 um pro Corinthians, mas que eu lembro assim de cabeça: o Corinthians mandou três bolas na trave, duas no travessão e aquela do Gabriel, no poste esquerdo. E o Goiás também, mandou lá com. Acho que foi o Iago. É o zagueiro, O zagueiro lá. Alguém. De cabeça alguém, também tem no notícia, alguém tem notícia do Cássio? O Cássio ele passou a noite numa UTI em observação, fez todos os exames ali. Ele está em observação, mas está bem. Mas ninguém vai informação. Mas não que... tem nenhum médico que o... vinha trazer um boletim? Não, o Corinthians divulgou um, um boletim. Né? O Corinthians divulgou. É, um não boletim, não a gente pode achar depois uhum. e, é. e trazer, mas ele passa bem. Ele tá, tá, tá em observação nesse momento, mas todos os exames que ele fez ali, de imagem e tudo, nada. Graças não deu nenhuma contusão. Não, eu fiquei assustado. Não deu nada. Eu fiquei assustado no instante ali. E, e sobre o jogo, eu queria concluir o seguinte: Conclua. Porque assim, o, o Corinthians trouxe uns caras lá do Atlético Mineiro que não estavam jogando nada, curto, fora muito. de fora. Mas ontem o Casares foi o melhor jogador do jogou Corinthians. Jogou eterno. Jogou muito. Jogou, de terno, é, jogou o, o Gabriel, da... e aí Nossa, não é de hoje, e o Vampeta, antes dele. Ele entrar no time já falava. Tem que pôr o Gabriel. Que o Gabriel é bom de bola e o Gabriel jogou muito também, tá jogando bem, né? O Gabriel, e... Zé, ele só se perde, quando começa o jogo e antes dos 15 minutos ele toma cartão. Aí Aí ele ele é, fica num desastre o jogo todo. Nos últimos dois jogos ele não tomou cartão, vem jogando bem, antecipando, marcando bem, é um cara que tem que ter respeito, ó. Foi campeão brasileiro, titular no Palmeiras. Foi campeão brasileiro no Corinthians de titular, dois títulos nacionais, Copa do Brasil e tudo. E aí se perde em alguns jogos que ele começa a querer morder demais, em lances bobas, aí toma um cartão. É um jogador de na parte de defensiva, quando ele toma um cartão com 10, 15 minutos, não, e não ele tá, fica ele o não jogo tá todo noção, com medo. Não. Ele deu dois passes de letra ali na é, meia lua é, da área, tá bela, chutou é. uma bola na trave. Que, que é a evolução, né? Não, é, e, e, e o Wagner Mancini, né? Precisa destacar. Eu não acreditava, quando ele foi contratado, ele arrumou a defesa e agora tá arrumando o um ataque. É isso aí. E aí, Mauro Bert, e o Curigão? Projeto o quê? Vamos então, lá, o projeto do Coringão, qual então, será? Eu imaginava que o Corinthians ia lutar pela primeira página da tabela nesse campeonato. Não achei que ele fosse lutar só para não cair, embora ele desse, fizesse a força desgraçada para isso. E aí, como assim, as coisas foram se ajustando defensivamente e agora estão saindo melhor à frente. Ontem é só uma vitória de virada em casa contra o um time Lanterna, então não se pode celebrar muito. Mas se você pegar a vitória contra o São Paulo, não só a vitória contra o São Paulo, que então estava invicta havia 17 jogos, mas como o, Paulo, o Corinthians jogou contra o São Paulo, e naquele jogo tumultuadíssimo em Itaquera, como conseguiu segurar um Grêmio que também vinha numa sequência invicta e quase venceu, não fosse aquela defesa fantástica do Vanderlei no lance do Fagner, aí já deu para ver alguma coisa. Ontem também, gostei do jogo do Corinthians, gostei do Caçares, das alterações do Mancini. Então, o Corinthians jogou ontem uma boa partida, legal. Isso do, do jogo, venceu, o Goiás tá mal, tal, tá, foi uma vitória, acabou sendo emocionante. Agora, pensando nisso que o Vampeta tava colocando, olha, não tá... Cara, o que parecia ser um absurdo pensar em libertadores pro, Amé, pro, pro Corinthians... Uma pré Talvez G6, eu não sei. Não, não, pensei no G6. O G6 só eu só acho é... muito difícil. G6... Mas vem cá, a Copa São do Brasil... São cinco pontos então. do G6. É. Tá, mas ainda, por exemplo, tem jogar menos enfim. Não, não, não tem joga-menos. Não, jogo. relação Palmeiras... Não, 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 eu acho que não, o Palmeiras, Palmeiras tem joga-menos. O Corinthians... O Corinthians é mais, ah, o Palmeiras é e o Grêmio, Grêmio tem joga-menos. hoje vamos e pra o real aqui. o lá na aqui. frente também. Vamos pra real, nós temos que calcular o Corinthians no G8. Acho que G7 é. dá mas, pra cogitar. por exemplo, G7, G7 vamos pegar dá. a Copa do Brasil. Que é quase certeza que teremos então, G7. Então, a Copa do Brasil tem uma grande chance, digamos, uh, friamente. Desculpa aí, pessoal do América. Não, não, friamente, <laughs> sem analisar a perspectiva, tem 75% de chance de pensar só em é, matemática. Né? Futebol, que é o deu o grego. Como diria os algoritmos do Samidana, os isso. Tá então, assim, eu acho que dá pra cogitar no mínimo um G7. Não é pra você, inclusive, eu não pode o Corinthians e outros postulantes, como o próprio Fluminense, e aí o Santos, que pode chegar ou Não. E o Palmeiras também, enfim, nesse enrosco todo, pensar em G7. Tem que tentar fazer a pontuação para G6, tá? E agora G7 é factível. Então o Corinthians, pelo menos, está numa pré-Libertadores, uma fase inicial da Libertadores no ano que vem, o que parecia se assim, Ah, não! Impossível. Cara, é possível. E do jeito que está jogando o Corinthians Até outro mais dia a gente está falando que o Corinthians podia cair, gente. Então, que eu não acho que não. Mas agora é mais possível o Corinthians pensar nisso mesmo? E pela maneira como está jogando, como não está sofrendo gols, é, dá pra sonhar sim, isso. É claro que o pé no chão, maneirinho e tal, porque terminar é pra se animar, Pô, ganhamos de virar do Goiás, calma. Mas assim, pelo que tá acontecendo, dá pra sonhar mesmo. Também acho. De boa produção. Não, Olha aí, é, Mauro, não, não, então, não, isso que você falou, eu também concordo. Que? O, oitavo ou sétimo? Passei essa colocação, já acho muito, eu mas acho muito difícil. difícil. Sexta não dá. Sexta não dá pro Corinthians. Né? Porque o que... veja aí, Flamengo, São Paulo. Grêmio, Atlético Mineiro, Internacional e quem mais? Tá faltando um aí. Palmeiras, Palmeiras e Grêmio. Palmeiras, Palmeiras. Palmeiras, não dá, esquece. Ah, não ser. não, não dá. Não. não. não Palmeiras não, seguindo não. na Libertadores. Ai, esqueci do São. Um não Grêmio tá seguindo lá. na Libertadores. Peraí. É. Gente, um Grêmio seguindo na Copa não, do Brasil. O G7 é capaz, viu? G7 é, G7, dá 7, pra G8, também. Eu também tô nessa aqui. Também tô nessa aqui. A realidade, G7 já dá para pensar. Você com ah, brasileiro na Libertadores. O Corinthians já vai ter uma parada dura domingo. E se o Atlético e se o América Mineiro não ganhar a Copa do Brasil, já abre mais uma vaga. O cara já fala de... assim: não, não a parada sim, dura sim. nada, vai ganhar a face do Botafogo. Não é assim, gente. Não é assim mesmo. Porque o Botafogo tá aí lutando. Eh, os últimas rodadas aí vai lutar feito um doido pra não cair. O Botafogo é difícil jogo o jogo. Da... Né? Não é verdade? Mas Eu vai, acho vai que lutar isso. pra não cair. Jogo duríssimo contra o Botafogo domingo. É, arrumar um empatezinho lá no Rio é normal.